Salve, meu eficiente! Como você tá hoje? Eu tô aqui pra te passar mais algumas dicas sobre Stalker 2, armas, armaduras, artefatos, coisas que vão facilitar o seu game. Então chega de enrolação, clica aí no meu botão e vamos de dali pro vídeo. Bom, meus queridos, pra começar esse vídeo, a gente vai começar no abrigo, que é a Safe Zone do Meridiano. Se você ainda não chegou aqui, basta seguir a história principal, que em algum momento você vai chegar aqui. A gente vai começar a nossa jornada um pouco acima desse local. Se você ver mais ou menos ali onde eu tô no mapa, você vai ver que tem uma leve represa ali e a gente vai seguir meio que pela borda dela, a gente vai por baixo dela. Embaixo dela a gente vai encontrar uma caverna, mas toma cuidado que quando você entrar no final dessa caverna vai vir uma horda de ratos. Então você pode deixar alguma comida jogada no chão para eles se distraírem com ela. No meu caso aconteceu deles se distraírem com o corpo, mas eu não garanto que eles vão se distrair com os corpos que estão lá. Então espera a horda vir, taca granada neles, você vai ver um monte de rato voando. Não vai matar tudo de uma vez só, mas vai matar a grande parte deles e daí já dá uma bela ajudada. Assim que você matar os ratos, ali no fundo vai ter um colete, o traje Zircão. É um traje muito forte, principalmente para esse momento do jogo. Pode substituir alguns trajes que eu mostrei no vídeo passado, inclusive. Uma ótima proteção física contra a radiação, só não tem psicoproteção, mas é um traje muito bom. Partindo para o próximo local, ele fica aqui do lado e é o que vocês viram na thumb do vídeo. As duas RPG que vocês vão achar, ela fica bem pertinho. Eu não sei como não vi ninguém falando dessas duas RPG de graça aqui. E chegando nesse local, vocês vão ver vários lixos. Em cima desses lixos, vocês podem ver que eu tô indo até meio que com cautela, porque que vai ter dois mutantes perigosos, mas eles não spawnam antes. Eu descobri isso no meio dessa gravação. Então você pode ir tranquilamente ali, subir em cima de algum desses barris que você vai estar pegando uma RPG, subindo na outra pilha de barris, você vai estar pegando a outra RPG. Infelizmente, como vocês podem ver, elas estão bem quebradas, mas você já vai conseguir algumas munições de RPG e caso você tenha dinheiro para conseguir consertar elas, você vai estar podendo ter duas já de uma vez. Além do mais, se você entrar ali naquele bunker, vai ser spawnado aquele maldito anão psíquico. E ali vai ter também um estoque para você pegar, que vai ter algumas munições. E toma cuidado que quando você finalizar esse anão especificamente, né, e pegar todas as coisas que tem ali no estoque, vai surgir outro anão, vai spawnar outro anão do lado de fora. Então são dois malditos anão. Então eu recomendo primeiro pegar os RPG para ele não ter com que atirar em você. Mata o primeiro, pega as coisas ali do estoque, depois sai correndo embora para a base do abrigo. E lembrando que ele segue em você até o final. Então o abrigo inteiro vai lutar contra ele, pelo menos você vai ter ajuda. Bom, e agora para os próximos itens que eu vou mostrar pra vocês, recomendo que vocês peguem uma missão secundária antes de virem pro local que eu tô mostrando. Pra isso, vocês vão ter que avançar na história do jogo ali junto com o Meridiano, quando um dos caras do Meridiano se revela sendo um monólito, falando que lembra de tudo que aconteceu, e nesse meio tempo ele vai conseguir levar toda a galera do Meridiano embora, não toda, mas metade dela. E aí o rádio vai falar pra você conversar com o NPC mudo, que ele tem uma missão pra você. Ele é um NPC do Meridiano ali do abrigo, só que não fica no mesmo local, ele fica no rio do outro lado, e aí indo conversar com ele, ele vai te dar uma missão pra você pegar um item bem específico, e para isso você precisa encontrar um Stalker. O nome dessa missão é Uma Luz no Fim do Túnel, mas a gente não vai fazer ela agora, a gente vai pegar algumas coisas no meio do caminho para depois fazer essa missão, porque ela fica mais longe, então eu recomendo pegar ela antes, aí depois você vai pegar essas outras coisas. Agora, descendo o mapa, seguindo para baixo ali de onde fica a base do Meridiano, você vai entrar na região chamada Cordão. Nessa região, bem aqui onde eu tô mostrando no mapa, você vai encontrar uma linha de trem, vai ter um trem aqui e vai ter uma bolsa nele, um esconderijo. Pegando esse esconderijo, você vai estar encontrando uma magazine, né? Vai encontrar muito mais munições para você colocar nas suas armas. Muito bom. E literalmente, olhando pro lado, vai ter uma construção que vai ter um cara pedindo ajuda, porque vai estar cheio de porcos tentando matar ele. Então você desce ali, mata os porcos, ajuda ele. Ele vai estar caído no chão, então você vai ter que ter um kit médico para reanimar ele. Se você não tiver, vai ter um amigo dele que vai estar lá embaixo, e você pega o kit médico dele para reviver o amigo. Inclusive, no corpo do amigo, você vai pegar o APD dele, que pode ser importante para você resolver essa quest. Revivendo o NPC que tava lá em cima, você fala para ele tudo o que aconteceu, fala que no APD do amigo dele ele tava planejando matar ele, então ele não fica mais arrependido, vai te dar uma recompensa por isso, e aí você vai acabar pegando os cupons desse cara. Porém, eu aconselho você matar esse cara, não sei se no futuro vai perder alguma quest com ele, mas matando ele você vai pegar uma arma especial única, que é dele. Inclusive, eu não sei porque o meu jogo bugou e veio duas armas únicas, que é a mesma, só que veio duas duplicadas, e você vai pegar o AP dele, que tem o esconderijo secreto desse cara, e esse esconderijo vai ser muito importante. E indo pro esconderijo desse cara, você vai chegar num local chamado Caverna da Morte. É, o nomezinho é bem sugestivo. Entrando nessa caverna, você vai encontrar várias anomalias, por enquanto, então toma um pouco de cuidado, passa por elas de boa, mas quando você chegar no final dessa caverna, que vai ter o loot, inclusive, com um artefato ali no meio, e uma arma, uma S Valina, que também é uma outra arma única, você vai pegar todas as munições dele e de repente vai spawnar um mob muito específico aí, vai spawnar aquele mutante maldito que tem poderes psíquicos e fica puxando você pra perto dele. Recomendação minha, sai correndo desse lugar, porque tem muita anomalia e esse bicho vai ser
muito difícil você enfrentar ele aí no meio se você não tiver nada de psicoproteção. Agora que você saiu dessa caverna, você vai vir pra esse local que eu tô mostrando pra vocês no mapa, chamado Estação de Veículos Locomotive. Aqui você vai encontrar alguns bandidos, matando esses bandidos logo na entrada, você vai entrar na casa que eu tô mostrando pra vocês, subindo na escada dela, indo pro telhado, a gente vai encontrar uma Spaz ali no chão, tranquilinha, esperando pela gente pegar ela. Ela tem 42% de durabilidade, mas ainda assim é uma Spaz que dá muito dano. E agora, meus queridos, vocês podem vir aqui no vilarejo dos novatos, né? Ele fica ali embaixo do mapa, onde eu mostrei pra vocês, e você vai encontrar o Sidorovich, né? Que é o mercador lá do primeiro jogo. Ele aparece aqui e dá algumas quests pra gente, mas mais pra frente ele vai servir pra gente completar a missão secundária. Só falei pra você passar aqui porque você tem um tempo de descanso, não tem que voltar lá na puta que pariu pra guardar todos os seus itens ou vender. Então você pode descansar aqui por enquanto se você estiver precisando. Agora a gente vai seguir pra missão Uma Luz no Fim do Túnel. A gente vai ter que seguir lá pro final do mapa, onde tem um posto de controle avançado, e a gente vai ter que descobrir o que aconteceu com o Stalker que tinha as informações. A gente vai descobrir que esse Stalker foi torturado aqui e agora ele ficou maluco. Então a gente vai pegar um gravador de voz e assim a missão vai atualizar, falando pra gente voltar pra Vila dos Novatos, onde a gente vai precisar perguntar pros Stalkers o que tá acontecendo. Pra você cortar essa parte, vai direto pro médico desse local, fala com ele e ele vai falar que conhece o Stalker. Inclusive, ele tá ali do lado da cama e ele fala que a gente pode conversar com ele, mas ele só fica repetindo alguns números. Obviamente, esses números são um código de alguma coisa. Então a missão atualiza, mostrando um novo local que a gente precisa ir, que vai ser um túnel, e esses códigos vão servir de entrada pra entrar no túnel. Chegando no túnel, você coloca esses códigos de entrada aqui, vai ter diversos zumbis, muito loot, recomendo que você lute tudo muito bem, mas no final desse local, onde você vai encontrar o aparelho que você precisa pegar, se você virar numa portinha um pouquinho antes ali, você vai encontrar uma anomalia, que é um poltergeist de choque ali, você precisa inclusive matar ele, mas na sala ao fundo ali, você vai encontrar um traje laranja. Eu já tinha pego, mas só mostrando localização pra vocês, e o nome desse traje é SSP-99 Ecologista. É um traje muito interessante, principalmente por sua proteção contra radiação, vai servir para certas situações que você tiver no jogo, então recomendo você guardar ele. Então você pode pegar os itens da missão e sair vazado, e aí você já vai ter pego tudo que precisava dessa missão. Lembrando que essa missão tem duas escolhas no final dela, então toma cuidado, salva antes de fazer o final dela, aí você pode ver qual você prefere fazer. Bom, meus queridos, os itens de hoje foram esse, basicamente já virou uma série aqui dos Stalker, mostrando os itens aqui pra vocês. Agora eu acredito que vocês já estão muito bem preparados pra vocês saírem explorando o mundo com uma boa vontade, que boa armadura, boa arma, boa munição. Então amanhã eu vou fazer um vídeo pegando algumas armaduras mais avançadas e armas mais avançadas ainda pra você ter aí no seu inventário. Algumas você vai ter que seguir a história principal, então vai jogando a história principal também pra você chegar lá e poder pegar tudo. Então não esquece de comentar e deixar o like pra engajar esse vídeo. Se tiver no celular, hype ele pra chegar pra mais pessoas. Também não esquece de estar se inscrevendo aqui no canal. Eu vou ficando por aqui e até mais!